A vedação do aterro sanitário dos Molenvos, no município de Viana, está a ser vandalizada por moradores para retirarem produtos alimentares deteriorados para consumo próprio. Hoje, 4 pessoas foram detidas depois de terem sido encontradas dentro do aterro sanitário. Isto que você está a ver são produtos deteriorados que vêm de várias superfícies comerciais e estes que você vê são populares apanhados a retirarem do lixo estes mesmos produtos para consumo próprio e não se sabe para que outros fins mais poderão ter. Deu-me encontro com uma senhora que não vira aqui. Ela disse, aí estão saindo lá um bocado de paz remediar, por isso que nós seguimos. Agora chegamos aqui também, quando chegamos aqui, não chegamos aqui para tirar, chegamos só aí de lado e nos apanharam. Eu vendo. A prática aumentou nos últimos tempos, desde que os vizinhos começaram a viver cada vez mais próximo do aterro sanitário dos Molenvos. São 270 hectares de área de aterro sanitário, uma área que está protegida por 8 mil quilómetros de linha de vedação. Vedação que, apesar do patrulhamento constante da polícia, é vandalizada todos os dias pela população que vive aqui à volta. Desta forma, abrem-se brechas e depois é só caminhar até o lixo. A população tem tentado invadir as instalações do aterro para tentar ver apanhar restos de comidas que vêm no resíduo recolhido na nível da cidade de Luanda. A entrada da noite é onde que os elementos aproveitam para fazer as suas ações. E geralmente aparece 15, 10, 20, dependentemente. E nós, ao frustrar esse plano, sempre temos uma média de 4, 5, 3 elementos. Aparentemente, o perigo para a saúde humana parece vir apenas do lixo, porém, o maior deles está neste reservatório. Esta aqui são as lagoas de lixiviado. Lixiviado é um líquido altamente tóxico, proveniente da decomposição de resíduo. Uma pessoa que tem um azar e corre o risco de cair numa dessas lagoas é morte certa. Diariamente chegam aqui, vindos de todos os cantos da capital do país, cerca de 500 caminhões que transportam entre 6 a 8 mil toneladas de vários resíduos sólidos. Resíduos que, em alguns casos, viram negócios. Se o povo perceberam que aí está a sair algo, porque alguém saiu aqui com alguma coisa que foi vender nos povos. Povos, como não vimos nada, tínhamos que entrar aí. Todo mundo em grosso. Ah, então, tu estás a dizer que as pessoas que trabalham aqui é que vão vender coisas ali fora e vocês sabem que aqui nós tem coisas. As coisas, os mosquiteiros, quando foi, estavam a vender no bairro. Então, saiu aonde? Saiu na recolhida. Todo o pessoal que é encontrado nessas práticas, a empresa tem medidas a tomar com esse tipo de funcionários. O aterro sanitário está situado entre os municípios de Viana e Cacoaco. Foi inaugurado em 2007 e está aberto 24 horas por dia e todos os dias do ano.